veio o Zé Calinho. E um abraço pra galera que veio o Zé Calinho. Thank you.
coisa ajuda eu vou brigar. Quando o cusco for alto, os ajuda eu obrigado. Mato a fome do povo, eu estava necessitado. Mato a fome do povo, que estava thank you.
pesa. Thank you.
do samba pesado, poeta do verso certo. Thank you.
também vou pedir bebida ao Bino Vereador. Caboclo sambador.
irmão Guerra, obrigado, um digno vereador. Vinha cá.